baixo, a frente, braços redondos, volta à preparatória. Então, quando foi a ideia de ir para a escola? Foi minha. Tua, sozinha. Um dia acordaste e lembraste disso. Não, não estava aqui perto, mas depois eu voltei aqui. Eu disse que podia estar nesta coisa, voltar de baleia. Então, tu fizeste o prédio de fome, deixaste de ter agido, deixaste de ter uma escola convívio, o que era? Ou tu só fazias dança? Já fazia dança, um dia pede, depois foi para o outro. Fazes para outra escola, não é? Fazia outra escola, depois passei para esta. Ah, Deus dos Jesus. Então, mas tu sabias que isto era uma escola de dança? Já tinhas ouvido falar da escola? In today's show, we are going to talk about your plans for the future. So, all of you are in a school of dance, but I heard that many of you don't want to follow that career.